spoiler, galerinha, como é que ficou só com o Prime aí, ó. Que a gente ainda vai pintar aqui ainda, galerinha. Olha aí, tá só com o Prime aí. E a gente vai pintar agora. Parte 6, tá? E aí a gente tá aqui com essa massa plástica, galerinha, pra gente passar nos parafusos, tá? Pra não dar ferrugem e outra pra também não passar água pra dentro do barco. Beleza? Acompanha nós aí, nós preparamos aqui tipo um rejunte, ó. E vai passar com a... com chinela havaiana, viu? Vocês aí que é de casa, que sabe aí, tem uma havaiana sempre à mão aí, restinho de obra, para vocês poderem passar, beleza? Massa plástica para vedar tudo. Vamos passar, processinho bem rápido. Beleza, galerinha, estamos de volta aqui. Ó, já tá anoitecendo aí já, galera. Mas nós conseguimos passar a massa plástica nele toda aí, ó. Todas as cabeças de parafuso, emendas, certo? Aqui nós temos uma emenda, certo? Aqui é onde foi parafusado a chapa. Onde você está vendo aí, ó, aqui tem parafuso. É, a gente passou massa plástica de tudo, galera. Olha o que fez aí de frente. Ó, como é que ficou o bichão aí. Top, hein, galera? Tá aí, ó. Oficina fundo de garagem pra vocês. Então tá aí, galera. Já passado. Nossa plástica aqui já tá sequinha.
E eu vou fazer o seguinte, já tá aí 6h30 agora da noite, já anoitecendo, mas eu vou dar um prime aqui ainda, hein, galera. Vou dar um prime aqui nele, deixar pronto, amanhã eu já dar um emborrachamento por cima. Emborrachamento e tinta. Hã? Comenta aí o que vocês acham, beleza? Vamos lá. Galerinha, não vou filmar batendo o prime não, mas amanhã eu mostro pronto pra vocês, beleza? Tá aí, ó. Vocês viram a bagunça que tá aqui. Galera, pra vocês terem uma ideia, só na parte de pintura, que é massa plástica, ó a bagunça aí, ó. Beleza? Pra vocês verem como que tá bagunçado minha garagem, ó. Tudo muito bagunçado. Só nessa parte de pintura, que a gente vai pintar, prime, catalisador, massa plástica. Massa plástica, a gente gastou 2 latas de massa plástica, hein, galera? Só pra vocês terem uma ideia, na parte de pintura, que foi isso aí, né? Só thinner foi 5 litros de thinner, tá? Só nessa parte aí, galerinha, eu gastei R$445 aí, ó. Só na parte de pintura, sem contar mão de obra, tá? Só o material tá muito caro. Comprei o prime da Anjo aqui, ó, 150, eu já tinha comprado um 200, pequeno ali, ó, tá a latinha ali, ó, amarelinha. Já tinha comprado um prime, então já foi só com prime R$200. A tinta aqui da Suvinil, muito top, galera, R$125, tá aqui na minha cidade, então ficou bem, bem salgado, né? Mas vai ficar bom, galera, a partir de amanhã. Amanhã vocês já vão ver aí o barquinho aí, ó, saindo aí pintadinho, beleza? Galera, até amanhã. We'll be right back.
Olha aí, galerinha, como é que tá? Show aí, barcão, como é que ficou? Camuflagem, camuflagem aí, galerinha do barco. Olha só que beleza. Ó, show de bola, hein, galera. Tá aí, ó. Só não fiz aqui no fundo, porque ninguém vai ficar olhando, né, galera. Mas aqui na frente eu fiz, ó. Show, hein? Liga pra nós aí se vocês quiserem igual também, viu? Olha só. Traseira. Falou, galera. Logo, logo tem mais vídeo aí pra vocês. E nós indo aí fazer o teste com a nave. Beleza, galerinha, olha aí pra vocês verem. O barquinho aí já tá pronto, pintadinho. Fiz uma camuflagem aí, galera, mais ou menos, tá? Não fiz igual a do exército, porque eu queria baratear. E mesmo assim, só a pintura ficou em R$450, em média, foi o que a gente gastou. E tá aí, galera. Falta o EVA chegar, que a gente pôs os pegador para juntar a galera, ó. Pega de quatro aí, ó. E pega, tem os suporte de vara.
feito de cano PVC, tá, galera? A gente fez de cano PVC. E tá aí o reforço do motor com madeira, pintado também. E olha aí, galera, o barcão. Olha como é que ficou, galerinha. Esse é o barco. Pronto aí, galera. A gente gastou aí uns 5 meses aí pra concluir ele, mais ou menos, tá? Porque deu muito trabalho, né? Feito de tambor de 200 litros, tá aí. Prontinho, galera. Vocês vê. Deu muito trabalho. Foi muito difícil, tá? Mas compensou, galera. A tinta dos bancos, ó. Os bancos é de madeira. Eu ia pôr de ferro mesmo, da lata do tambor. Aí veio um colega e falou, ó, vai esquentar muito. E eu acatei o conselho dele e tal, e não pus. Pus de madeira aí, ó. Pintei o parafusado dos bancos. Mas, galera, fala com a gente aí o que, que vocês achou do barco Lucas Silva Invenções, ó. Então, fala aí. Olha o fundo ali, ó. Coloquei duas bandeiras do Brasil, ó, nas lateral. Meio que camuflei, né? E olha essa camuflagem, galera. Deu muito trabalho para fazer, viu, galera? Muito trabalho. Gastou muita tinta mesmo. Mas tá aí. Prontinho para vocês, galera. Né? Só alegria para nós. Logo, logo nós vamos testar e mostrar para vocês como é que fica. Isso aí.